Round 1. Fight! E aí, pessoal? Estou jogando o modo online do Garou pela primeira vez para vocês. Vamos ver como que é esse jogo. Eu estou com o personagem J-Room. Eu gosto de jogar com esse personagem. Eu estou com o personagem da roupa branca e ele está enfrentando ele mesmo, que é esse de vermelho. Torçam por mim para vencer esse jogo. Vamos ver como que são os caras jogando. Vai, morre aí. Eita. Eu dei o meu golpe e o cara conseguiu desviar, sair de boa. Agora tá num golpe baixo, batendo só embaixo. Oxe, eu que agarro! Como assim? Eita! Tá nervoso. Poxa vida. Ó, o final, ficar esperto. Senão vai ser a desonra. Pela primeira vez já perdendo, não dá não. Perder online. Pela primeira vez no jogo. Sai daqui. Toma! Infinito golpe! Porra! Nessa jogada eu continuei com J-Room e o adversário mudou pro Kusijunu Boots. A versão americana que é esse nome, porém a versão original do Japão é Marco Rodrigues, o nome desse cara. E ele é brasileiro e foi aluno do Ryo Sakazaki. O Ryo Sakazaki tem no KOF e ele treinou bastante. Esse cara é discípulo dele, então o cara é bom. Então pra vencer aqui eu tenho que dar tudo de mim e ó que ficar bem esperto. Dando shoryuken. Ah, pronto. E aí, amigo? Ó, desviando, segurando. Esse cara, pelo jeito, tá acostumado a jogar online. Sai desses golpes. Eita, mãozada comprida. Dá tudo! Vai logo! Agora é a final. Preciso ganhar, gente. Ah, veio com a perna. Pra lá. É que tô sendo mais rápido que você. Tá pensando muito. Sai daqui! Eu não posso perder, senão vai ser uma desonra. Vai! Foi difícil, amigo. Se limpando aí. Round 1.
Agora eu tô com o mesmo personagem, enfrentando o mesmo inimigo, porém ele mudou... A roupa tá diferente, né? Vá pra lá. Ó. O cara deu shuriken certinho. Agora tá com essa mãozada, meu. Ó. Sabe defender certo. Nossa, puxa vida, não deu essa. Olha, jogando online, até que eu gostei, sabe? Estão vendo que o adversário enfrenta mesmo, que é legal isso. Então vale a pena, pessoal que nunca jogou, que quer jogar, pode baixar no PC ou jogar no Play 4, que é o que eu tô jogando. Tá especial. Calma aí que tem o meu, tá? Não fica esperto não. Vá pra lá. É uma cilada, meu. Nossa. O tempo tá acabando, vai rápido. Ai, fugiu. Ah, o tempo acabou. Round final. Olha, o cara deu a louca, sai daqui. Vem. Vá sozinho. Preciso ganhar. Nossa, é o final. Eu preciso ganhar. Sai. Para de defender, por favor. Vai sozinho. Onde? Como assim? Tinha dado o meu golpe. E é isso aí. Até a próxima. Tchau.